Por causa das mentiras, por causa das calúnias, insinuações. Por isso, eu cheguei a uma conclusão depois de tanta vivência de que, de facto... A dama Ana Dias Lourenço inclinou-se ante a urna que contém os restos mortais do antigo ministro da Defesa, transmitindo de seguida os sentimentos de pesar à família. No livro de condolências, o presidente João Lourenço destacou que Angola perdeu um dos seus melhores filhos com o desaparecimento físico de quem dedicou toda a vida à causa da liberdade e do progresso social de Angola. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Hoje vamos falar um pouco da morte do general Kundi Payama. Vamos saber quem matou o general e também vamos ver aqui um vídeo que fez com que o MPLA do lado lourencista odeasse o general Kundi Payama. Mas antes de tudo, vamos saber um pouco da sua vida, carreira política, empresarial e militar. Kundi Payama nasceu no município de Kipungu, província da Uila, no dia 9 de dezembro de 1944. Recebeu a educação primária e secundária no Lubango e Luanda. Serviu nas tropas portuguesas. Em 1974, Kundi Payama juntou-se ao Movimento Popular de Libertação de Angola, MPLA. Em 1976, já no primeiro governo de Angola independente, Agostinho Neto nomeou para um cargo administrativo no Kipungu. Participou na Guerra Civil Angolana na província do Cunene, ganhando grande destaque nos combates contra os sul-africanos. Tornou-se uma ponte-chave da aproximação vital do Estado angolano com os ovambos, uma vez que ele próprio era um Kwanyama. Foi comissário político nas Forças Armadas Populares de Libertação de Angola, FAPLA, e coordenador das estruturas partidárias em Benguela. Serviu como ministro da Defesa de Angola de 1999 a 2010, e entre 2010 e 2014 como ministro dos antigos combatentes e veteranos da pátria. É principalmente lembrado por ser o comandante militar das tropas do Estado angolano na etapa final da Guerra Civil Angolana. Morreu na província de Luanda no dia 24 de julho de 2020 e foi um militar, político, banqueiro e empresário angolano. No mesmo ano da sua morte, 4 a 6 meses atrás, o general participou numa entrevista da TPA Televisão Pública de Angola, apresentado pelo jornalista Ernesto Bartolomeu, onde na qual o general apresentou grandes descontentamentos da nova liderança do seu partido MPLA e do país. Nesta mesma entrevista, o general aparentou ser da ala eduardista, ou seja, ele estava mais ligado com Zedu do que João Lourenço, e por esta razão, nós podemos deduzir que o MPLA do João Lourenço pode sim contribuir na sua morte, porque era na mesma época que o novo presidente estava a perseguir os eduardistas. Agora vamos ver o vídeo que o general falou dos seus descontentamentos. Que momento político estamos a viver? Estamos a viver uma transição que era a que esperava. Bom, aqui está o bico de obra. Eu realmente não esperava. Momento. Sobretudo em relação a nossa superestrutura. Não sei bem o que se passa. Eu só sei, meu telefone só sei ligar e desligar. O que eu pensava, e tenho que dizer isso, é que vem na alma, é que o ex-presidente e o atual deveriam colaborar. Até por sinal, o ex-presidente, mais velho de idade, conselheiro do mais novo. Bom, se é que você quer saber ou pouco quer saber, dá-me saber, não é isso que eu sinto. Eu gostaria que o mais novo, de vez em quando, visitasse o mais velho, tenho este projeto, qual é a sua opinião? E o mais velho, epá, acho que agora devia fazer assim. Parece-me que não nos passa isso. Parece. Mas o facto do ex-presidente estar calado também não facilita o trabalho do atual presidente, ou seja, uma interferência constante nos assuntos correntes do país também não iria significar uma interferência do ex-presidente no exercício do atual presidente? Não, acho que não era uma interferência. Ele só pronunciasse, na minha opinião, pronunciasse ia se o mais novo, o atual, fosse ter com ele, pedir uma opinião. Ou dizer, eu estou a fazer isso, mas queria saber a sua opinião, não interferindo. Sendo que isso não existe? Acho que não.
portanto, eu também estou aqui na fazenda, não sei bem o que se passa. Às vezes vejo esses inflamadores das redes sociais, mas acho eu que sim, que o que nós devemos pedir é que os dois estejam um muito próximo do outro. O senhor acredita que há fragilidades no seio do MPLA neste momento de transição? Acho que se nós vermos o MPLA de ontem, o MPLA atual, muito embora as coisas mudem, mas de facto pode-se dizer que sim. Posso dizer que sim, porque entre nós, alguns problemas que nós temos entre nós não vêm da oposição. É por nós, pressões de inveja, pressões de que eu sinto. Eu senti no Cunene. Não é de hoje que o MPLA vem aniquilar os seus próprios membros quando os mesmos mostram uma ideia ou discursos diferente do sistema. Se você pesquisar sobre a sua morte e aprofundar mais, verás que a sua morte foi causada por estresse elevado, ou seja, uma pressão de problemas na sua vida. Kundi Payama morreu de crise cardiovascular num hospital privado em Luanda em 24 de julho de 2020. Agora você deveria se perguntar, por que em Luanda e não na África do Sul, na Espanha ou mesmo na Inglaterra? Se ele era um general e deputado da bancada parlamentar do MPLA, o partido tinha condições para lhe enviar fora do país. Isso é estranho, né? Epa, ficamos por aqui, deixa a sua opinião nos comentários e também deixa o seu like. Obrigado.